Fala, família Tricolor, nosso querido São Paulo Futebol Clube. Se você é novo, já se inscreva, deixe seu like, vamos crescer junto. São Paulo, que a gente já falou algumas vezes, teve um período extremamente vitorioso, né? A gente teve toda a era do Tele, depois a gente teve do Muricy e tal. E faz um tempo, a gente já falou com um monte de gente de São Paulo aqui, e assim, são muitos motivos pelo qual São Paulo tá bambeando por aí, né? Mas agora tá com o Rogério Ceni, né? O Ceni voltou e tá, você acha, eu assim, particularmente, eu vou olhando de fora, eu acho que o Rogério Ceni é a pessoa certa pra tentar fazer essa reconstrução em São Paulo, mas eu não sei o que ele precisa mais, né? Porque falta ainda, né? Sim, assim, eu não vejo outra pessoa pra fazer esse processo todo. Né? Tem três pessoas lá que eu trabalhei, que é o Muricy, Milton Cruz, Rogério. Então, sim, de conhecimento de São Paulo, pode ter outros, mas esses três aí, para mim, é o que mais conhece a casa. Então, não via outras pessoas fazer essa reconstrução necessária hoje no São Paulo. Porque São Paulo hoje não está financeiramente meio complicado, né? E você fazer uma reconstrução sem dinheiro é difícil. Você tem que conhecer a casa, tem que conhecer as pessoas. É difícil. E esses três são os pilares lá hoje. Aí tem os diretores que estão lá, que eu não trabalhei junto, eu tô falando o que eu trabalhei, né? O Milton Cruz, o Muricy e o Rogério. Então, eu, assim, se fossem outras pessoas, não por competências, porque tem gente competente, tem treinador bom, só que não ia conhecer a essência do São Paulo, não ia conhecer a casa, precisa não ia entender o que é estar no São Paulo, precisa, né? Entender, conhecer o Refis, conhecer o CT, as pessoas. Hoje eu chego lá, tem várias pessoas que era da minha época, que era da época do Rogério, estão lá ainda e o Rogério conhece. Então, se o São Paulo está nessa situação, não que esteja ilegal, não está com dificuldade. Mas também não tá. Podia estar pior sem essas pessoas. Podia estar muito pior. Então, hoje. Tu acha que é uma vaguinha pro Luiz Fabiano lá trabalhar de alguma coisa? Ajuda nós. Rogério, me lembra. Não, mas todas as vezes que eu encontro o Rogério, Muricy, Milton Cruz, as pessoas que trabalham lá, eles transmitem o carinho, falam para mim no CT, convida, oh, vai mais no CT, vai. E, assim, portas abertas. Eu fico muito feliz por isso. Pela gratidão, né? E o reconhecimento que defendi o São Paulo de verdade mesmo. Eu entrava em campo, não queria saber. Eu queria ganhar e pronto, acabou. E fazia de tudo para ganhar. Dava o máximo. Então hoje eles reconhecem, me convidam. O presidente Júlio Casares também sempre deixa as portas abertas. E assim, a minha relação com o São Paulo ainda é maravilhosa. E se um dia tiver que ir trabalhar em São Paulo, fazer alguma coisa, eu vou. Se for para ajudar, eu vou. Eu estou sempre disposto a estar tá aí ajudando São Paulo, porque eu tenho muita gratidão por isso. O Luiz Fabiano também é o maior artilheiro do São Paulo Libertadores, né? E o curioso é que empatado com ele é o Rogério Ceni, né? Goleiro. Muito louco isso, né? É louco. Isso, 14 gols, 14 gols. O Rogério jogou bastante, né? A vida dele foi toda no São Paulo, então ele fez bastante gol de pena, de falta e tal, e aí eu saí empatado com ele ainda. Então, pessoal, não esqueça, deixa aí seu comentário, seu like e vamos seguir junto. Até mais.